Muito boa noite, seja bem-vindo à Ronda Comunitária que a SIC Internacional transmite para si todas as quartas-feiras neste horário. Hoje temos como temas principais o Lusitânia Savings Bank, que organizou o seu piquenique no Forest Lodge em Warren. Falamos-lhe ainda do içar da bandeira em Long Branch e não podia deixar de ser, vamos dar-lhe a conhecer para si, que provavelmente ainda não viu, o novo e maior supermercado e mais diversificado da cidade de Newark, nesta edição da Ronda Comunitária já a seguir. O Grupo Seabra inaugurou em Newark o maior e mais diversificado supermercado da cidade e fê-lo com pompa e circunstância. Um espaço enorme, diversificado, abrangente e, sobretudo, a ocupar vários setores da alimentação, com uma área bem proporcionada ao gosto do freguês mais exigente. Estivemos nessa cerimónia de inauguração e depois demos uma voltinha para ver como é este novo espaço Seabra Foods. 1, 2, 3! O Grupo Seabra inaugurou esta quinta-feira na Ferry Street o maior supermercado de Newark. 103 mil pés quadrados de espaço multifacetado, diverso e particularmente virado para as comunidades étnicas. Os produtos portugueses, hispânicos e brasileiros abundam num espaço inimaginável. Construído de raiz, este espaço é inovador, moderno e capaz de agradar ao consumidor mais exigente. E damos destaque ao talho. A qualidade e a frescura das carnes são variadas e de mais alta qualidade. Veja, por exemplo, a picanha. Esta picanha a 3,99 libra, o melhor preço de Newark, o melhor preço da picanha para o seu churrasco, para degustar com a sua família. Mas a Praça do Bacalhau é inimaginável. Qualidade, variedade, à temperatura correta para que o produto chegue até si com a frescura adequada. O peixe fresco é importado de Portugal ou de pesca doméstica, mas agrada ao consumidor mais exigente pela frescura que é observada no produto exibido nas fantásticas vitrines da peixaria. Assim como o espaço de comida feita e para consumir no restaurante, uma novidade que pode ajudar quem tem pouco tempo para almoçar. A padaria é diversificada com mais de 20 qualidades diferentes de pão e a pastelaria é sublime e variada. O consumidor não vai ter problemas na secção de frutas e vegetais e uma dúzia de caixas ajudam na rapidez do atendimento. O cash and carry permite comprar em caixa o que o cliente precisa. O espaço é muito agradável e corresponde ao crescimento da comunidade. Está a ser uma boa experiência? Está sim. É muito grande, sem Michael Carney. Eu gosto de... O sistema que está aqui. É magnífico, magnífico, isto é enorme. Estamos gostando de ver. É grande, não é? Sim, bem grande. O presidente do Grupo Seabra disse que queremos acompanhar a evolução da cidade com este espaço futurista, já a pensar nos anos que aí vêm. O Fontoura disse que o António Seabra era parecido com o Cristiano Ronaldo. Continuava a marcar golos. E marcava golos impossíveis, que é uma coisa que ele tem feito sempre. Esse arriscar, essa vontade, esse valor... sobressai hoje com a inauguração do maior supermercado português de Newark, o maior de Newark, aliás. É um grande orgulho. Sim, sem dúvida que é. Numa cidade onde eu vim com 12 anos, que eu nasci aqui, cresci aqui praticamente, e abrir o maior supermercado da cidade, sem dúvida que é um pouco emocionante. E é um espaço fantástico, tem tudo, sobretudo para as comunidades todas. Sim, quer dizer, é um supermercado muito moderno, muito diferente. É feito para, não para 2019, mas para o futuro. É futurista. É, sem dúvida, que é uma coisa diferente. É mais com a nossa equipa, Luís. Nós temos o sucesso por causa dos nossos sócios na empresa. Isto, e os clientes? Os clientes, claro. Sim, quando falam em sócios, falam em funcionários, claro. Mas é porque hoje em dia estamos com uma comunidade que está a crescer, mas realmente a nossa equipa do Seabra Foods está tão bom e este projeto é uma nova tipo de experiência de fazer compras. Temos tudo o que nós fazemos. É o maior Newark. Agora sim. E não temos aqui...
a parte da Seabra Food, também temos a parte da Hostel, temos esta cozinha é tipo um restaurante, so, you know, estamos a fazer um bocadinho de tudo. Como se diz em inglês, isto é o cherry on the top of the cake, right? This is the icing on the cake, it is. It's big, this, it's exciting. Também Augusto Amador se referiu na cerimónia de inauguração ao novo Seabra Foods, sendo um espaço que Newark merecia em qualidade e quantidade. É importante mais um supermercado que passa a ser o maior da cidade de Newark, com 103 mil pés quadrados. É também um orgulho para o vereador que representa o bairro. É um orgulho para a comunidade toda, especialmente para a comunidade portuguesa, porque isto tem a ver, como eu disse há pouco, tem a ver com a confiança que a família Seabra, neste caso o Tony Seabra, põe na nossa comunidade com o investimento que faz. O número de postos de trabalho é enorme, nós continuamos a ter e a trabalhar com o sentido de melhorar a qualidade de vida desta comunidade e este supermercado é um exemplo claro do investimento, da confiança, do trabalho que tem sido feito pelo Tony Seabra nesta comunidade. Armando Fontor referiu a idade com que chegou a Newark com apenas 12 anos, quando toda a gente fugia da cidade, mas os portugueses ficaram, construíram e modificaram. Ele, como jogador de futebol, à frente, marcava os golos, nunca parava. E usa a mesma falácia nas business. Ele, cada vez, tu vais fazer outra, vais a vir a outra, vais a Flórida, vais a Massachusetts, pô. Oh, Tony, quando é que... Não, temos que continuar. Há uma oportunidade, claro. Ele vê oportunidades onde outros veem só desastre. E logo após a inauguração, as pessoas foram ao supermercado fazer as suas compras. O Lusitânia Savings Bank levou a efeito o seu tradicional piquenique que tem lugar no Forest Lodge em Warren todos os anos e acontece há 39 anos. Este ano não foi exceção, milhares de pessoas ocuparam aquele espaço. De acordo com o dia do pai, tiveram a oportunidade de saborear em família os petiscos bem portugueses e não só, e também conviver, como bem habitual, entre as comunidades de língua portuguesa. Nós estivemos lá e vimos. O tradicional piquenique do Lusitania Savings Bank teve lugar no local habitual, em Warren, no Forest Lodge, e há 39 anos que acontece. O impulsionador foi Augusto Gomes, de boa memória. E agora é o filho Jorge Gomes, diretor do banco, que prossegue a tradição que leva ao local milhares de pessoas. Bem, é uma tradição que já fazemos há quase 40 anos, no espírito de agradecimento aos nossos clientes. Um dia como hoje exige muito trabalho de muita gente, não só os nossos empregados, mas a direção. Mas para nós, esta oportunidade de mostrar aos nossos clientes que nós agradecemos a escolha deles, do Lusitânia, como o seu banco, não é trabalho para nós, mas francamente é um privilégio. Portanto, para nós é um dia de alegria. Sendo o único banco português que nós temos, quais são os produtos e artigos que vocês conseguem oferecer com melhores condições aos vossos clientes? Nós temos orgulho em oferecer os mesmos produtos que qualquer outro banco, mas com um serviço que eu acho que só encontra num banco comunitário como o nosso. Fala-se português? Fala português, falamos inglês e tento falar um bocadinho de espanhol. Se quer uma casita, vai solicitar, não é? Tem que ser. Oferecemos os melhores juros e o melhor serviço que se mais pode pedir. Vocês costumam juntar aqui 2 a 3 mil pessoas, até mais? Como é que foi este ano? Tipicamente é de 2 mil a 3 mil pessoas, só ao fim do dia que sabe exatamente o número. Mas é um número muito razoável, onde a maioria são vossos clientes. Acho que há muitos clientes aqui, muitos que esperamos que sejam clientes no futuro. Tive um senhor a falar comigo mesmo ontem, a dizer que tem muitos amigos que, francamente, só encontram uma vez por ano, e é no piquenique de Lusitânia. Portanto, tenho gosto em vir cá, e é nesse sentimento que fizemos este piquenique. É uma oportunidade de encontro e de convívio. Claro. Portanto, se for ao Lusitânia, não tem uma fila como tem ali nas sardinhas, mas é sempre bem atendido. Esperamos que sim, esperamos conhecer os nossos clientes de uma maneira que os outros bancos não podem, mas esperamos ter um serviço um bocadinho mais rápido que aqui. O espaço musical foi abrilhantado pelo duo Primavera, que obrigou muita gente a dançar. Mas também atuaram Pepita Cardinali e ainda a dupla Ana e Luís Vicente, vindos diretamente de Portugal para este espetáculo.
Regina Vicente, vocês são a atração desta tarde fantástica. Vêm de Portugal, encontraram aqui também, com certeza, o mesmo ambiente que encontram nas festas portuguesas. Fantástico. Eu, é a primeira vez com 30 e quase 5 anos que tenho com a Ana do musical. Nunca tínhamos vindo aos Estados Unidos e não imaginávamos bem aquilo que vínhamos a encontrar. É tudo português, é genuinamente português, as pessoas são super divertidas. É, para nós que já não somos propriamente novatos nisto, foi uma grande surpresa. Estamos encantados. Isto é como estar lá. Eu ainda não me sinto em Nova Iorque, sinto-me em Portugal. É fantástico, é fantástico. Vocês já cantam há muitos anos, obviamente. A música portuguesa mantém o mesmo ritmo que mantinha antes, ou as pessoas estão a sair um pouco daquela tradição a que nos habituaram nas festas da aldeia? Eu diria isso mesmo, Luís Pires. Se calhar estão a sair um pouco mais lá em Portugal. Aqui nos Estados Unidos, a saudade, talvez por isso, faz com que eles vão às raízes, não é? E efetivamente, nós que até chegámos aqui no primeiro dia com o repertório e tal, assim, vimos que tínhamos que chamar à saudade deles, com coisas bem conhecidas e bem alegres. Como é que eu acho a cantar 30 e tal anos com ele? Faz exatamente este ano 35, em setembro. E que o atura, não é? É verdade, é 24, só 24. Nós somos casados, somos um casal. Claro. E portanto é o dia-a-dia na nossa vida privada e depois é o espetáculo também. E consegue conciliar isso bem? Vai-se levando. A música também os une, não é? Sim. Também. Os feitios são assim. Ela é mais calma, eu sou um bocadito mais acelerado, não é? Mas as coisas complementam-se e vai funcionando. O público faz o meio termo. Isso mesmo, é verdade. Mas sim, é boa hora, há 35 anos quase. Fizemos uma época também fantástica a nível da imigração na Europa. Chegámos a ter durante 14 anos uma residência legal na Alemanha. E pronto, agora que já estávamos um bocadinho mais a descansar, embora em Portugal continuemos a trabalhar, quando digo a descansar a respeito da imigração, viemos aos Estados Unidos, foi maravilhoso. Artur Pimentel, que nos habituámos a ver todos os anos junto da enorme fila de sardinha assada, também falou do sucesso do banco. Porquê que esta linha é sempre aquela que tem mais gente aqui no Lusitano? A nossa tradição da sardinha portuguesa e bem feita, que é preparámos-la de manhã para servir como deve ser. Uhum. E então o pessoal adora. Toda a gente gosta de sardinha assada, não é? Nós portugueses, especialmente num piquenique, tens de ter sardinhas. Se não tiveres sardinhas é um problema. Muitas vezes é só o cheiro, mas com o cheiro já se bebe um copo, como se costuma dizer. Então. Ah, o copo. Não, nós portugueses, quer que é piquenique, quer que é festa do verão, tem que ter sardinhas. Sim, e tem outras coisas agradáveis, porque este piquenique de Lusitânia tem esta tradição de tantos anos, não é? A gente já vai com 30 e tal anos a fazer esse piquenique e sempre tivemos sardinhas e as nossas febras também. As nossas febras também é um sucesso. Nesta altura lembra-se sempre um homem fantástico, que era o Augusto Gomes. E é aquele... Não gosto de falar muito porque... Pois. Mas era um homem que liderou e soube liderar este projeto ao ponto de ser este o maior piquenique da comunidade. Era o fundador, somos o único banco português que existe, especial aqui no nosso lado da América, porque ele é que iniciou isto tudo e ele trabalhou muita hora para isso, que era o amor dele. Ele está onde ele estiver, graças ao povo português, devia agradecer muito, porque isto é uma tradição portuguesa. Mas o piquenique de Lusitânia é muito mais do que música. Jogos variados, como futebol de 11, corridas de sacos, voleibol e uma esplêndida piscina. São apenas alguns dos atrativos que servem para entreter quem participa. Comida e refrigerantes não faltaram, com muitos a aproveitar para dormitar por debaixo da sombra agradável do arvoredo. E vamos agora para Longbranch. É uma comunidade surpreendente. Porquê? Porque para além de ter poucas famílias, cerca de 350, tem já 8 polícias, um deles capitão, e depois tem também um vereador luso-americano. E mais, tem uma comunidade local americana que tem um carinho muito grande pela comunidade portuguesa. E pela terceira vez, realizou-se o içar da bandeira naquela conhecida comunidade do sul de New Jersey. Estivemos lá. Longbranch organizou o seu terceiro içar da bandeira junto ao edifício da Câmara Municipal e foi agradável ver uma comunidade unida num propósito de celebrar Portugal.
Em Lombrantes residem cerca de 350 famílias, mas a comunidade é ativa e dinâmica. Existem 9 agentes de polícia e um capitão e até um vereador, factos que atestam do prestígio da comunidade naquela pequena cidade, New Jersey. Capitão, os portugueses não dão assim tantos problemas, pois não? Não, não. Como é que é a nossa comunidade aqui? A nossa comunidade são muitos trabalhadores, são umas pessoas que aceitam a comunidade. Se você vier de Portugal hoje, você é parte da família. Por isso, a gente somos uma comunidade muito juntas e muito trabalhadores. Como é que é possível que vocês tenham... portugueses são 8, creio eu, na polícia, 8? Sim, sim. E numa comunidade tão pequenina, há um respeito grande pelas forças da ordem também? Claro, claro. A gente respeita... desde que eu fui pequenino, eu vim para aqui de Portugal com 8 anos de idade. Eu sempre olhei para a polícia que era um orgulho. Por isso, eu sempre quis ser polícia. Hoje, meus pais não falam muito bem ainda inglês, mas isto é um país que, se você vem para aqui e trabalha e é honesto, você pode chegar onde você quiser. No Içar da Bandeira esteve presente quase todo o poder político da cidade e mais de 300 pessoas que ouviram os hinos nacionais de Portugal e dos Estados Unidos. O cônsul de Portugal em New Jersey, Pedro Monteiro, fez também questão de estar presente. Como é que é possível uma comunidade tão pequena, com pouco mais de 300 famílias, ter um número considerável de agentes de polícia e estarem aqui tanta gente para celebrar Portugal numa comunidade tão longe como dos centros urbanos, como é New York, Elizabeth, mas eles com muito orgulho fizeram esta terceira iniciativa de honrar Portugal? Eu acho que é normal, porque isso deve-se ao respeito, à seriedade com que a comunidade portuguesa se integra aqui na sociedade. Também acho que é claro o número de representantes aqui de altos dignatários que aqui estiveram, quer a nível estadual, quer a nível mesmo federal, e isso é notório, significa que a comunidade portuguesa é muito respeitada, se faz respeitar também, tem uma boa representação nas forças policiais, porque eu acho que é uma comunidade que trabalha para e que é sensível à lei, à ordem, a tudo o que significa respeitar os valores de uma comunidade. Isso é bem patente aqui em Lombrantes, que sendo uma cidade relativamente pequena, eu acho que aqui a comunidade portuguesa está muito presente e acaba por ter até uma maior visibilidade do que seria de esperar pelo número de pessoas que tem. Isso é sempre motivo de agrado e é com prazer que aqui estou. Falou das crianças, do ensinar português, é fundamental isso. Sim. Isto é um bom exemplo hoje. Exato, e aqui está a ser feito um bom trabalho nesse sentido. Como já disse antes, é natural que com a integração e com o sucesso da integração da comunidade portuguesa, às vezes também haja tendência para se perder às vezes a língua, porque isso significa que as pessoas casam já fora da comunidade também, e a tendência é para se perder a língua. Mas eu acho que há um amor também aqui à língua e à cultura portuguesa e, portanto, acho que isso significa que a língua se vai manter ainda por muitos e bons anos. Da parte do governo português e do Estado português e das entidades oficiais, procura-se apoiar na medida do possível. Há também o grande trabalho das escolas comunitárias, que é sempre importante. Mas isso, as dinâmicas próprias da integração às vezes são mais fortes, mas esperamos que o português se mantenha por muitos e bons anos, até porque é uma língua importante a nível mundial e acho que também há vantagens económicas e para o futuro da vida profissional que decorrem de se falar e de se saber português. Bruno, é o terceiro ano que fazem o Içar da Bandeira aqui e estamos todos muito surpreendidos porque está aqui uma comunidade praticamente em peso, muita gente, o que significa que as pessoas continuam a ter saudades de Portugal e continuam orgulhosas do país que têm, sobretudo nesta cidade mais afastada dos grandes centros urbanos como New York e Elizabeth. Sim, nós temos feito um grande esforço para manter viva as nossas tradições e há 3 anos atrás, quando se falou com o Mayor se haveria a possibilidade de levantar a nossa bandeira aqui nesta cidade, ele abriu logo as portas, nós trabalhamos para isso.
não só trabalhamos para isso, para levantar a bandeira, mas a nossa comunidade tem sido muito respeitada e daí termos esta oportunidade de levantar a bandeira e respeitar o nosso dia aqui na cidade de Longbranche. Os portugueses de Longbranche são uma geração antiga, já que aquela cidade foi casa, no século passado, de milhares de portugueses que ali se radicaram e se mantiveram. Omar, isto é o que eu disse ao Bruno há pouco. É um orgulho grande ter tanta gente aqui a celebrar Portugal numa cidade tão pequenina como é Longbranche, o que é um grande orgulho, não é? Para mim é totalmente um orgulho maravilhoso, pá, fazer parte desta cidade. Estou aqui há 45 anos, aqui quase, né, vim para cá em 1975, é um orgulho hermoso. E olhar para trás da gente e ver as polícias, todos os portugueses que temos aqui, a nossa cidade, vimos muito longe. E com estas pessoas todas aqui, não posso pedir mais. E o apoio desta cidade que dá a nós é um apoio atómico, um apoio fantástico. Desculpe lá para o meu português, que não, eu vim para cá em garoto e isto é, sabe como é que é. E como é que é ser cônsul numa cidade destas? Nós temos 5 consulmentos aqui desta cidade e reunimos todas 2 vezes por mês e aqui o nosso apoio aqui é automático e a gente tem respeito por nós também. Temos, a gente pede, a gente faz uma chamada, está feito, o que a gente pede está feito automaticamente. Mais tarde o Clube Português de Longbranches recebeu a comunidade num coquetel de homenagem a Portugal, no qual esteve presente também a legisladora estadual Liliana Pintor Marinho. É um orgulho grande ter um clube português com tanto orgulho. E é tão pequenino. Significa que quando há um português, há sempre esta Portugalidade, não é? Sim, é muito orgulho. É mesmo incrível se a gente olha para as pessoas todas que estão aqui assim, que o clube do Longbranche realmente está a capturar cada vez mais e mais pessoas, não é? Como nós sabemos, nós portugueses estamos a começar a espalhar por todo o lado, não só concentrado em Nor, como era antigamente em Elizabeth. E é muito bonito que se está a saber que crianças novas aqui assim têm uma área que podem participar da nossa língua, da nossa cultura e da nossa comida. Não tem nada a ver com o teu distrito, mas estás cá. Estou cá. O Longbranche sabe que qualquer coisa que eles precisam de mim, que estou sempre preparada para lhes ajudar. Dia de Portugal, cheio de brilho e emoção, em Longbranche, no sul de New Jersey. Pronto, caros amigos, foi um prazer estar consigo nesta ronda. Voltamos 2 a 8 dias para o novo programa Ronda Comunitária. Até lá, queremos que passe uma boa semana. Tenha uma muito boa noite.